Primeiramente, boa noite a todos presentes. Quadrilha Arrebentação de Guaratiba, no ano de 2014, trazendo para vocês um mundo de magia. O nosso tema fala sobre o reino escondido. Alô, Arrebentação de Guaratiba, está todo mundo aí? Thank you.
essa alegria. Eles que vêm representando o monte lá do negro da magia. Let's go.